Gente, está aí montado, tá bonito. Vou abaixar um pouco o rádio aqui, olha. Tá montado o fecho de mola. Esse é o suporte superior que vai lá na carroceria. Vamos falar carroceria para ficar mais fácil. Tem um encaixe dele lá na bandeja da suspensão superior. Esse é o calço que vai por cima desse, tá? Que vai vir assim, olha. Esse vai aqui. E esse vai vir por baixo para prender esse aqui, gente, olha. Desculpa aí se vocês não viram aí. Esse vai vir mais ou menos aqui, olha, onde vai bater isso aqui. Olha como vai ficar isso, certo? Vai vir por baixo aqui. Por cima. Esse vai prender por baixo, tá? E esse é o batente que vai lá na lata, lá em cima, onde faz o espancamento aí do local aí. Tá tudo novo, tudo montadinho. Vou abrir para vocês verem. Vamos lá, vamos pôr assim. Pronto, agora dá para vocês entenderem. Tudo novo, ok? Aqui é só para vocês terem uma prévia. Vocês viram grampear, viram limpar as molas, já estava limpa a hora que vocês viram montando. E tá aí. Agora nós vamos lá embaixo embutir tudo direitinho lá embaixo, tá? Não esquece que essa borracha vai lá por dentro, tá? Por cima, né? Lá naquele buraco lá. Vou mostrar pra vocês aqui. Puxar a mola pra trás aqui, gente, que é pesadinha, por isso que eu falo, para tirar vocês calçam ela. Eu vou deitar aqui. Eu vou mostrar pra vocês onde vai. Aqui. Novamente. Vou estar tudo montado, eu vou embutir ela ali. Ela vai entrar bem encaixada, nova. Não vai ficar batendo aqui no ferro aqui da suspensão traseira aqui. Vou botar meu dedo aqui, vamos ver se... Olha aqui. E o fecho de mola bate aqui na borracha. Vou abaixar um pouco. Olha lá. Ok? Espero que vocês tenham entendido essa parte aqui depois de tudo montado. Já que eu tirei tudo, não ia deixar de trocar essa peça, que ela estava esmagada. Se bater ferro com ferro, aí já viu, né, gente? Servicinho de porco. Fui lá, comprei essas duas borrachas agora por último. Paguei R$5,40, R$5,50 por aí. Achei que fosse mais caro, mas as duas saiu esse valor. Mas eu tirei dos dois lados. Aqui também vai uma. É só encaixar. Dá uma pancadinha aí, deixa eu ver se dá pra ver direitinho aqui o buraco. Aquele pino superior. Bom, pessoal, só espero que vocês não reparem que eu tô embaixo do carro aqui mostrando, tá? E é isso aí. A mola vai ficar coligada, né? Vai fazer o apoio. Vai ser presa aqui, olha. Vamos ver se dá pra ver os dois parafusos aí. Aquelas peças novas. Que seria essa daqui, vou do outro lado ali que é melhor pra ver. Olha. Tá? A mola vai ficar ali dentro. Vai ser fácil. E o outro é preso aqui, olha. Esse outro aqui é onde segura a mola, né? Tá? Junto com aquela outra borracha aqui. Praticamente ela vai quase casar com essa. Tá no mesmo buraco ali. Vamos ver se deu pra vocês verem direitinho. Olha. Uma vai ficar por cima da mola, outra por baixo. Vai ficar assim, olha. Eu vou abrir aqui. Ó, pessoal, tá meio complicado, mas dá pra vocês entenderem aí, né? Vamos lá, buraco onde vai aquele pino ali, ó. Olha. Tá? Ele vai entrar com pressão aqui dentro, olha. Aqui dentro. E é isso aí. Mais 4 minutos de vídeo, que é pra vocês terem uma ideia. A mola tá ali montadinha, o resto das peças, os parafusos tá tudo aqui. Tá? Troquei amortecedor tudo, mas ele ficou fazendo barulho. E era as borrachas. Mas paciência. Por enquanto é só, já nós voltamos. Vou montar aqui sozinho, pretendo acabar isso hoje. Obrigado pela atenção, pessoal, e até mais.